O silêncio dos culpados. Jair e Michele Bolsonaro se calam na Polícia Federal e Cid Pai, Cid Filho e Wassef fazem depoimento de horas. Contra-ataque na CPMI. Oposição tenta jogar invasões de 8 de janeiro no colo do general de Lula. E G. Dias fala em sabotagem. Ciência dos agentes que atuavam na execução do plano escudo. Diante desse panorama, verifica-se a impossibilidade... Cristiano Zanin surpreende. Tipo de marco temporal em desfavor dos povos indígenas. E vira o placar na votação do marco temporal. Da posse exclusiva desde o Império. Nós queremos é que venha mais dinheiro verde para cá. O ICL Notícias, segunda edição, está no ar. Fazer as inovações tecnológicas que nós precisamos. Olá, boa noite! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. 31 de agosto de 2023. Parece que agosto não ia acabar, mas acabou. E hoje é quinta-feira, véspera de sexta. Graças a Deus, Gabi. Tô aqui com Chico Pinheiro, Chico Sá e Falcão. Boa noite, Falcão. Seja muito bem-vindo. Sinal que já é sexta-feira, né? Sextou. Falcão aqui, ó. Falcão, que é conhecido como Falcão BBJ. Sabe por quê? Que é BBJ? Brega, bonito e joiado. Mas o joiado agora não estou mais podendo usar. Quer dizer, o joiado é que nem colesterol. Tem o bom e tem o mal. Eu sou o joiado bom. Agora, o mal, o joiado, tem uma família aí que tomou a posição. Se as joias forem suas, sua propriedade, não envolver dinheiro público, nada, tudo bem, pode continuar joiado. Eu até estou usando isso aqui, ó. Tá, ó, o relógio, tem a hora. Olha o relógio, olha. Perdeu a hora. Não tem horas, é. Perdeu a hora. Perdi a hora, mas cheguei. Mas chegou, perdeu. E ele não é Rolex. Não, é em Rolex. Pateta Felipe. Também não tem Pateta diamantes. Pateta Felipe. Pateta Felipe? É, Pateta Felipe. Vamos lá. Vamos lá começar esse CL Notícias segunda edição. Você que nos assiste pelos canais Instituto Conhecimento Liberta e Eduardo Moreira, já peço para você dar aquele joia para a gente hoje, como é quinta-feira, também pelo canal Com Brasil, uma rede de televisão pública e comunitária disponível em algumas operadoras de TV por assinatura. Também vou dar boa noite, vamos ver para quem hoje, cidades, Ubá, Minas Gerais, Maceió, Vitória, Fortaleza, Garanhuns, Passo Fundo, Piracicaba, Nova Odessa e também Florianópolis. Boa noite, especial para vocês todos que nos acompanham. E Antônio Quembo manda mensagem aqui, boa noite, diretamente aqui de Moçambique. É a África de olho no ICL Notícias. Tamo bem, tá vendo? Tamo o bem, ICL tamo Internacional longe. Tá sempre de olho. É ICL Internacional. Atravessamos o oceano. É, atravessando o oceano. É isso aí. Pode ir andando sobre as águas, há várias maneiras. O Falcão, hoje é aniversário de 108 anos, vocês dois que são cearenses, um de Pereiro e o outro do Crato, né? Exatamente. Hoje é aniversário de Itapipoca. Itapipoca. 108 anos. 108 anos. Terra de Tiririca, Luiz Otumé e Raimundo Calça Preta, amigo meu. Raimundo Calça de Itapipoca. Raimundo Itapipoca. Que é celebridade. Pipoca de pedra, né? Quer dizer, Ita, pedra, pipoca, pipoca. Então... É pedra que pipoca. Pedra que pipoca. Pedra que estoura. Tá vendo? É isso aí. Excelente, Itapipoca, bom. Itapipoquenses, é isso? É assim que fala? Sim. É isso aí, é a terra dos três climas, tá? É? É, porque tem praia, sertão e serra. Aí, tudo numa cidade tudo só, mesmo. Tá vendo? Bora pra Itapipoca. Bora. Riqueza, riqueza. Mas só riqueza. Depois que acabar o ICL Notícias, segunda edição. Né? A gente tem muita notícia. Gente, hoje teve voto decisivo de Zanin, que surpreendeu na decisão. A decisão ainda não, né? No julgamento do marco temporal, votou a favor dos povos indígenas. A gente vai falar sobre isso. Vamos falar sobre depoimento coletivo na Polícia Federal. Já adianto que Michele Bolsonaro e Jair Bolsonaro, ó. Nada. Bico calado. A gente vai falar sobre isso ao longo do programa. Pô, agora tinha até um filme que fez muito sucesso nos anos 90. Sim. Dá para botar ali o negócio do filme? Cadê? Aí. Silêncio. Lembra disso? Dos o Silêncio dos Inocentes. Exato. É a história do
Hannibal. É, o canibal, né? Canibal. Mas aqui no Brasil esse filme fez sucesso. Mas o que está fazendo sucesso agora aqui é esse, quer ver? O Silêncio dos Inocentes, o Silêncio dos Culpados. Aí. Ó, o Rolex. O Silêncio dos Culpados. Porque hoje eles ficaram, ó, caladinhos. Agora, tem umas semelhanças com o cara, o personagem lá do Silêncio dos Inocentes. É, o Anthony Hopkins, parecido, um pouquinho parecido. Agora, eu quero saber o que foi que colocaram na língua dessa pé para ele não falar. Passou 2 horas calado. É, fala tanto, né? Super tão bem, metido a machão, né? O negócio é o seguinte, o Hannibal. O Hannibal do Silêncio dos Inocentes era canibal, né? Ah. Era canibal. Anthony Hopkins. Psicopata, era um cara mas psicopata completo. Tem umas semelhanças, porque psicopata eu não sei, mas canibal Bolsonaro é e confessou isso. Queria até chamar alguém. Verdade. Falou que ia comer uns indígenas, não falou? Comer uns índios lá pela floresta. Comer mesmo no sentido de deglutir. Falou, se tivesse alguém que me acompanhasse, eu ia lá e tal. Tá ok? No tocante à alimentação. Continua, Gabi, que hoje vai ficar isso aqui. Agora você hoje vai ser difícil. Hoje tem muito assunto por aqui. Mas vamos embora, é isso. Já vou pedir, claro, para a nossa audiência dar aquele like no início do programa para ajudar aqui a nossa comunidade CL. Pelo Falcão, isso não é por nós, pelo Falcão. Hoje tem presença ilustre, né? Vamos dar um joinha, vamos sentar o dedo no like. Vamos ativar o sininho para receber todas as informações, todos os programas aqui nos nossos canais. E a você também que nos acompanha, manda o seu vídeo para cá dizendo o que você está achando do programa. O nosso WhatsApp é 11 988 99 2893. Lembrando que precisa ser um vídeo curtinho, 15 segundos com o celular na horizontal. E vamos para o assunto destaque do programa hoje. Destaque de hoje, eu quero lembrar de um rapaz que deu uma entrevista. Foi abordado na rua por um repórter da Rede Globo para falar sobre, sei lá, futebol, qualquer coisa. E com o microfone ligado, não sei se vocês se lembram disso, falando, o que você acha disso daqui? Ele olhou a câmera e falou assim, primeiramente, fora Temer. Sim, lembra? Primeiramente, fora Temer. Foi que pegou, não foi? Pegou, isso viralizou, isso virou uma loucura. Todo mundo, primeiramente, fora Temer. É que o Michel Temer tinha assumido, depois do golpe, a presidência da República. Hoje, 31 de agosto. Eita, mesinho danado, né? Mesmo o desgosto do cachorro louco. Eu não lembrava que tinha sido em agosto, meu 31 Deus. 31 de agosto. Agosto foi o mês do suicídio de Getúlio. Sim. Foi o mês da renúncia de Jânio Quadros. E foi o mês, 31 de agosto, há exatos 7 anos, o Senado votava um estupício, afastava Dilma Rousseff da presidência e entregava o poder a Michel Temer. Foi quando começou tudo isso que nós estamos vendo aí. Porque foi Michel Temer o desbravador. O que foi abrindo o caminho que deu em Bolsonaro. E claro, com apoio do grande capital, com apoio de uma quantidade enorme de pessoas que se revelaram como gente de extrema direita, fanáticos, né? Aí. Era o pessoal que curtia Lava Jato. E com apoio de muitos colegas da imprensa, da mídia, que eu não sei quantos anos vão ser necessários para que esses aqui e a mídia falem assim, erramos, foi golpe, Dilma não tinha culpa, Dilma, né, foi inocentada. Isso seria uma medida que é boa, inclusive para a imprensa, né? De credibilidade. Eu acho. Né? É hora de. Caímos numa manobra aqui e fomos juntos, mas pedimos desculpas e etc, etc. É, a tal autocrítica que tanto cobram de outros, mas não fazem de si mesmos. Então é para lembrar essa data quando a presidenta Dilma foi afastada do poder. E assumiu. Olha a mãozinha, esse cidadão só, a mãozinha aí. Só. Né? É isso aí. É isso. Pedir meu pastilha, né? Para lembrar dessa data fatídica que abriu caminho para Bolsonaro. E provavelmente foi em agosto mesmo, né? Foi em agosto. Escolheram o último dia. O último dia. Agosto falou assim: dá para fazer mais uma besteira hoje, dá para cometer mais um golpe hoje. Exato. Vamos lá? Vamos. Vamos começar chamando Guga Noblar.
para se juntar a essa mesa redonda especialíssima. Boa noite, Guga. Salve, Guga. Hoje colocou até camisa nova. Sabia que tinha visita aqui, né? Você viu, né? Ele tá chique hoje. Boa noite para esse quarteto maravilhoso. Tô chique hoje, vestido pela minha querida e maravilhosa esposa. E nesse dia, mais um dia fatídico para os bolsonaristas. Opa, hoje foi uma super quinta. Chicos, Falcão, Guga. A gente teve depoimento no caso do desvio dos presentes oficiais, aquele das joias. E 8 depoimentos ocorrem simultaneamente na Polícia Federal. Para confrontar as versões, isso, né? Uma espécie ali de quase uma cariação, né? Dá para dizer. Jair Bolsonaro e Michele, o que a gente já sabe, ficaram calados. E daqui a pouco também o jurista Lênio Streck vai explicar em detalhes o porquê disso, todas as implicações jurídicas disso. E o ex-ajudante de ordens Mauro Cid e o Cid pai, o general Mauro Lorena Cid, decidiram falar. A gente tem inclusive uma arte que mostra os 8 depoentes de hoje, para a gente conseguir visualizar melhor no esquema das joias. Teve também o advogado Frederico Wassef, que é aquele do relógio, o Rolex, que a gente acabou de lembrar no início do programa. O Fábio Weingarten, que era chefe da comunicação de Jair Bolsonaro. E 2 ex-assessores, o Marcelo Câmara e o Osmar Crivellati, né? Crivellati, é. Tudo junto para prestar depoimento. A gente vai falar de todos eles. Mas, Guga, traz aí um pouquinho do que foi essa super quinta, vai. Vamos começar a destrinchar aqui cada um desses casos. É muita coisa. Vamos por partes. Era uma super quinta que virou também um super anticlímax, né? Porque a gente aguardava que pelo menos alguns desses que estariam depondo hoje fossem falar. E eles acabaram combinando, né, uma mesma estratégia, aquela que foi dada pela Procuradoria-Geral da República, pela Lindora Araújo, a braço direito de Augusto Aras, a de dizer que a competência do caso não cabe ao STF, ao Xandão, e que, portanto, não deve responder a diligências ou a inquéritos que sejam tocados pelo Xandão, e sim um inquérito que seja tocado pela primeira instância, pela Justiça Federal de Guarulhos. Foi o que a Procuradoria-Geral pontuou nessa reta final aí de Augusto Aras, né? Mais uma vez ajudando o Bolsonaro, e a defesa do Bolsonaro usou de álibi, de boi de piranha, para ficar caladinho hoje, essa desculpa, uma desculpa esfarrapada, já que a gente sabe que não vai se sustentar juridicamente, ou cai no STF esse papinho de que talvez a instância adequada seja outra, ou cai dentro da própria procuradoria, que está prestes a mudar de procurador-geral, e um novo nome ali pode ser que faça, portanto, uma nova observação em cima desse caso, que seja a de que sim, a de que o STF pode ser o competente para julgar e para investigar. Mas, enfim, foi essa a estratégia. Eles ficaram caladinhos, rolou esse anticlímax. Acabou que não teve a graça que teria, a não ser politicamente. Porque politicamente foi um dia muito ruim para o Bolsonaro. Ele não se complicou juridicamente, mas politicamente, aí é claro que foi um tiraço de bazuca no pé. Passou a imagem de que deve, né? Porque só se cala quem deve. Quem fica calado num depoimento é porque não quer se incriminar ainda mais. Isso é o básico. Então, Bolsonaro calado hoje passa a imagem de alguém que deve, que teme e que prefere se acovardar. Sabe quem falou isso, inclusive? Desculpa, CP. O ministro Flávio Dino, ele falou com outras palavras isso que você acabou de falar, Guga. Ele disse: eu fui juiz federal por 12 anos, sempre dizia aos acusados, o interrogatório é um momento precioso para a autodefesa. Poucos abriam mão desse direito. E quando faziam, era em razão da avaliação deles de que falar era pior do que calar. A experiência sempre ensina muito, quer dizer, é isso, né? É o silêncio dos culpados que eu falei no começo, né? Total, porque é uma chance de defesa, né? Você é chamado ali, ó, apresenta a tua versão, diz o que você acha que é a tua verdade e conta aqui pra gente. Você vai para o silêncio com medo da versão do Cid, com medo da versão do pai do Cid, por aí vai. Né? Se falasse, encrenca todo, né, Falcão?
Pois é. Eu acho que é isso mesmo. O camarada que é inocente não precisa ficar calado. Né? Tem que falar, tem que dizer o que está tá sentindo. Contar a sua história. Já se entregou. Né? O silêncio diz muito. E outra coisa que o Guga traz, a mudança da procuradoria, chegar em outubro, adeus. Lindona, aliás, já foi afastada por questão de doença, ela não está mais, ela não é vice. Bolsonarite? Não é mais vice procuradora. Bolsonarite? Bolsonarite, aguda. É uma doença séria. Ela já saiu. Sai o Aras. Então, quem mandava nessa versão, os donos dessa versão, vão para o saco em outubro, então... Lindora Araújo, ela passa por cirurgia nos Estados Unidos, inclusive. Câncer sério, no intestino. Não, é sério mesmo. Achei que era um negócio meio feio. Tá muito mal. Não, a única coisa que eu tenho a dizer é porque tá dando muita doença no intestino desse povo, né? Quase todo mundo é... Bolsonaro teve. Bolsonaro teve. Apesar deste lado do depoimento ter se calado, o Mauro Cid e o pai dele falaram. A gente sabe que eles estão ali piando, inclusive está durando horas e horas o depoimento do Mauro Cid. Se for durar perto de 10 horas, como durou o último depoimento dele, ainda tem mais 3 horas de Cid pela frente. Então, tem coisa saindo ali. Hoje, o que ficou no ar, além dessa imagem de um político que deve, que teme, que está politicamente se incriminando, que é o Bolsonaro, fica também essa imagem de rompimento, que a gente já está aqui desde o início da semana discutindo isso. Vai ser confissão, vai ser delação, eles estão rompidos, eles não estão se falando, o Bolsonaro não tem mais acesso à defesa do Mauro Cid. Os emissários do Bolsonaro, o Mauro Cid o tempo inteiro era visitado por gente mandada ali pelo Bolsonaro para ficar avaliando como é que estava o Cid. Agora ele não tem mais isso, ele perdeu contato com o Cid e ele está sim muito preocupado com o que o Cid possa estar falando. Inclusive a Juliana Dalpiva disse hoje que conversou com gente ali no entorno do Bolsonaro que confirmou isso, que ele está muito abatido, segundo ela, é a descrição dela, que ele está muito deprimido porque ele perdeu esse contato com o Cid, ou seja, ele está morrendo de medo do que o Cid pode falar. E o Cid está falando muito hoje. A mulher do Cid, a Gabriela Cid, e o pai do Cid, ele já tem feito essa pressão para que ele ceda, para que ele entregue, para que ele pare de servir de álibi ou de boi de piranha para o Bolsonaro. A mulher dele, pelo jeito, conseguiu convencê-lo. Só falta descobrir se é confissão ou se é delação. Quer dizer que é assim, ó. Senhora, sim senhora, senhora, sim senhora, né? Pois é, e Bob filho não vai querer contrariar Bob pai, né? Bob familiar. Meu pai, meu garoto. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. A gente vai lançar uma enquete, aqui você que está nos acompanhando, fica de olho. E vou perguntar para vocês qual homem bomba vai explodir Bolsonaro. Temos 3 opções aqui preparadas pela nossa produção. Frederico Assef, Mauro Cid, ou seja, Mauro Cid filho. Sim. Mauro Lorena Cid, ou seja, Mauro Cid pai. Uhum. Chico Sá. Eu vou votar no menino Cid, no filho. Eu acho que ele, não vai ser nem, acho que não vai fazer nenhuma confissão explosiva, mas a informação dele é mais preciosa. Ele é que era o braço direito, ele era quem estava lá dentro. Então, diante da mínima informação dele, que não foi como o Bolsonaro tem dito, adeus. Mas só vai explodir, a minha opinião, é o pai, porque só vai explodir porque o pai entrou no circuito. Porque pegou no pé do pai também. É um bom voto também. É um voto do pai. O Falcão. E o Falcão? Eu também acho que o Cidinho é quem vai explodir primeiro, Cidinho. Mas importante se tivesse um triângulo explosivo, bombístico, que explode isso os três ao mesmo tempo. Embora eu acho que o Bolsonaro ele pode ter também uma auto-implosão, né? Ah, também pode. Auto-implosão? O homem fala muito, de uma hora para outra ele vai se entregar, né? CP. Cidinho? Pois é. Eu falei o Cid pai, mas pode ser o acéfalo também. Só que o acéfalo não explode, não. Ele ameaça explodir, não explode. Hein? Ele disse que vai explodir depois. Bolsonaro disse que ele é fiel. Flávio acredita na fidelidade dele. Mas o caso do Assef é por conta da loucura dele, né? Ele diz uma coisa hoje, diz outra amanhã. Essa lança.
Mas depende de como acender o pavê dele. Na hora que o pavê estiver aceso... Ele... Aí ele corre e esconde no banheiro das mulheres, como ele fez lá na Câmara. Ó, já tem voto, já. Daqui a pouco eu vou olhar de novo. Quem largou na frente? Quem largou na frente foi Mauro Cid até agora. É, não, o Cidinho tá bem na fita. Gente votando o Cidinho. É que tá mudando, porque começou, soltou agora, então o pessoal tá votando ainda. Falta o Guga, né? Falta o Guga também, exatamente. Olha, aí seria um voto, eu não vou votar nesses três, o que eu acho que ia ser um final legal, parecido com novela, ia ser se a Michelle e Bolsonaro uma hora, enfim, se separasse, quisesse se proteger e falasse tchau, Bolsonaro, a Michelle tem muito a falar, e a Michelle está sendo muito usada também pelo Bolsonaro, desde o momento que estourou essa história, que ele jogou no colo dela a responsabilidade, dizendo que as joias seriam para ela, né? Jogaram esse papo de que as joias eram para a Michelle, também teve a história do cartão de vacina, que de alguma maneira ela entrou no meio. Então, a Michelle, ela tá incomodada. E a gente sabe que ela é muito inteligente, mais do que o Bolsonaro. Pode ser que uma hora, se ela notar que é mais interessante, quem sabe, largar em voo solo, eu não duvido. Pois é, como lembra aqui na nossa audiência, o Thiago Tavares de Belo Horizonte, citando Falcão, a Michelle pode ser, porque a mão que joga pedra, como é que é? A mão que joga pedra é a mesma que a pedreja. A mão que joga pedra é a mesma que a pedreira. Isso é a música do Falcão. Guga melhorou o roteiro, né? O roteiro do filme, Guga melhorou bastante agora. Uma possibilidade. Vamos ver, Guga. Não vai ter I Love You Tonight mais para o Michelle e para o Bolsonaro, se isso acontecer. Eu espero que não tenha. Até I Love You Tomate. I Love You Tomate, eu adoro essa música. Aí, vamos tocando. Gente, olha só, a gente está recebendo muito voto, mas até agora Mauro Cid está vencendo e eu tenho aqui também alguns comentários. O pessoal está se Cidinho dividindo fim, bastante. Né? Eu acho que Cidinho está na frente aqui, pelo que eu estou vendo. A Vera Lúcia diz, o ACF, por causa dos registros no telefone. Ela lembrou as videochamadas, né? Que tem uma quantidade de terabytes. Tem mais gravações. Exatamente. Boa, boa. Bom voto. Vera foi bem. Agora, a Maria Fonseca acha que não. Ela acha que o Cid Filho vai entregar a Michelle, que vai entregar o Bolsonaro. Olha essa série, melhor do que todas as Netflix. Isso é bom demais, rapaz. Eu tô até achando... A gente vai ficar triste quando terminar a série, né? Tomara que tenha uma segunda temporada. Total. O roteirista do Brasil não tá brincando, não, né? Tá bem sério. Tá bom de seguir essa temporada. Tá muito bom. E, Guga, o Mauro Cid falou de novo, gente, ele já falou 10 horas, ele já tinha dado um depoimento antes, e aí totalizou 10 horas na PF, no caso do Walter Delgatti, o hacker de Araraquara, e agora ele falou hoje de novo, quer dizer... Caramba! Dá pra entrar pro Guinness. Não fugiu da raia, né? Mas, na verdade, é o cara que estava com o Bolsonaro ali quase 24 horas por dia, durante 4 anos, tem muita coisa pra falar mesmo. E tem muito tema, né? Coitado, hein? Você tem joia, vacina, você tem golpe, escolha o que quiser, aí você vai. Se o cara que passar 24 horas por dia, 4 anos com o Bolsonaro, vou te contar. Merece um prêmio, né? Não merece nem cadeia um homem desse, né? Um homem desse era para ser liberado na hora. Ser liberado na hora. O Exército, para tentar individualizar a história do golpe, para tentar descolar da imagem das Forças Armadas, eles têm também, né, feito essa pressão para o Cid entregar quem participou desse tipo de conversa e tentar colocar num grupo restrito e tirar o peso do Exército nisso. E então, o pai dele tem sofrido esse tipo de pressão nele também. E aí hoje, provavelmente, esse tempo todo, eles estão falando, além das joias, do roteiro do golpe. É possível, né? É bem possível. O Exército tem que tirar esses caras de circulação para não ficar queimando a imagem do Exército. Mas tem um trabalhão, né? Tem que depois sumir com a ideia de que Pazuello foi ministro. Tem que pegar o general que está preso lá, general de Manaus, secretário de segurança, general de brigada, de divisão, 3 estrelas. General de divisão, porque tava, ele e o filho estavam extorquindo dinheiro de criminoso, de traficante. General Mansur, vamos guardar o nome. Quer dizer, o Bolsonaro sujou muita farda, né, o esquema dele. E fica até difícil ter um cabo que seja civil nesse governo Bolsonaro, né? Porque era tanto militar lá junto com ele que não tem um civil assim de nome para você jogar a culpa, né? Para jogar a culpa. Eles não confiavam, não, Falcão, em civil. Eles não confiavam, tanto que na história de levar a maleta
com aquela escultura do Bahrein, que eles depois acharam que não valia nada e desistiram de jogar em leilão. Que aí eles apelam para o Cristiano Piquet, eles fazem isso, mas a princípio sugeriram que eles se aproveitassem de um diplomata do Itamaraty, aí civil, que iria para Miami e que poderia levar. E aí eles dizem na conversa entre o Câmara e o Cid, não, civil não, melhor não levar, melhor não mandar por ele. E aí depois acabam criando essa estratégia de apelar lá para o Cristiano Piquet, que eles tinham mais confiança. Mas eles tinham medo de colocar quem não fosse do grupo ali mesmo. E quem era do grupo, que estava realmente acima, né, à frente desse esquema de leiloar joias, eram todos militares. Olha, tem aqui no Twitter hoje, a Helena Chagas, nossa colega jornalista, grande Helena Chagas, né, botou hoje aqui, vocês estão achando muito isso aí? A bomba que vai detonar tudo não são as joias, não. São os imóveis na Flórida. Os imóveis. E não é a Polícia Federal só, não. Quem está descobrindo um negócio gigantesco de imóveis na Flórida, envolvendo os Bolsonaros, Cid e tudo mais, e nos Estados Unidos, quem está descobrindo é o FBI. O FBI entrou na parada, descobriu um monte de mal feito com imóveis lá. E o corretor de imóveis que opera em Miami, segundo a ex-mulher de Valdemar da Costa Neto, é o Cristiano Piquet, que não é parente de Nelson Piquet, mas é tão amigo de Nelson Piquet... Que adotou o nome, né? Que adotou o nome e é um grande corretor, segundo ela, lá em Miami. Vem uma bomba, se ela quiser uma bomba de imóveis... Nesse universo imobiliário, você já tem aquelas revelações a respeito da família do Cid, do Mauro Cid. Né, que tem uma mansão lá na Califórnia, outra em Miami. Os caras são bons de comprar imóveis. 51 imóveis, né, com dinheiro vivo, live. Pelo visto, esse pequeno não é parente do Nelson, mas é ligeirinho também, né? É ligeiro. É ligeiro. Certo. Vamos lá. Mas outro que abriu a boca também nessa história... Olha aí, a casa do... A casa. Ah, isso é uma capelazinha, um negócio de capela. Coisa humilde, né? Isso é casa de quê? Do Cid, não é? É da família do Cid. Da família do Cid. Do irmão do Cid. Casinha. Ali cria os bodes ali naquele terreno, viu? Cria os Com certeza. Cria os bodes ali. Agora, outro que também abriu a boca dessa história foi o Frederico Wassef, né? O depoimento foi aqui em São Paulo, foi na PF, durou 4 horas. Para quem está votando aí no Frederico Wassef, na saída do advogado, ele criticou, sabe quem, gente? A imprensa. Ah, o Wassef? Sim. O Wassef falou que... Ele disse que é vítima de fake news. Olha só. É, mas ele espalha, a gente publica e ele reclama. Ele é vítima da fake news. É isso, Chico. Espalha e reclama. E o aí cara... ele deu um show lá, quando ele chegou também, antes do depoimento, dizendo que nunca voltou atrás no que ele falou nessa história das joias. O sujeito que, num primeiro momento, falou que não sabia de joia, que não tinha contato com joia, e que depois, num segundo momento, teve que admitir, depois do recibo que a imprensa publicou dele tendo recomprado o Rolex, teve que admitir que de fato fez isso. Mas isentou Bolsonaro, dizendo que fez por conta própria, que o TCU e que o Brasil devia a ele, porque ele tinha feito isso pelo Brasil. Esse sujeito cara de pau, que não sabia onde estava Queiroz, e o Queiroz estava somente no sítio dele, na fazenda dele, na casa dele em Atibaia. Esse é o sujeito que está se queixando de ser vítima de fake news. E ele é uma fake news ambulante, ele hoje abriu a boca, falou por 4 horas, mas ele só mentiu. A gente não tem exatamente o depoimento, mas pelo que ele falou na saída... Tá óbvio que ele estava ali dentro só para tentar ajudar o Bolsonaro, de novo, sempre com as cascatas dele. Ele falou, mas ninguém acha que ele falou para prejudicar o Bolsonaro, muito pelo contrário, seguiu mentindo. Sabe qual foi a última dele? Só para completar. Ele falou que ele não recomprou o Rolex. Não. Não, eu comprei, porque recomprar se eu tivesse vendido. Ele falou hoje, o acéfalo. Daqui a pouco esse negócio não voltou atrás, mas eu voltei à frente. Curioso, né? Curiosa essa versão. Ele disse hoje, não recomprei, não. Eu fui lá e comprei.
Uai, mas se comprou é seu, por que, que você entregou para o tribunal? Não, ele achou justamente o relógio roubado, né? Ele achou justamente o relógio foi roubado. Passando uma... assim, o relógio estava lá. Opa, é isso, né? Uma coisa não dá para negar, os caras são criativos, né? Falcão, queria te perguntar o que você acha da figura do Frederic Passeff. Rapaz, é uma figura assim, digamos, vampírica, né? Ele tem alguma coisa de consciência da má palavra, Michel Temer, né? Assim, um jeitão, de vampiro. Mais grande, né? É, um vampiro maior. Não é grande. Versão ampliada. E tem uma coisa, Chico Sá, Chico Pinheiro, Guga Falcão, hoje, gente, eu tô aqui, ó, rodeada. Hoje a mesa redonda tá grande. Hoje tá... Por que que alguns falaram e outros não, né? Tem, é um jogo de xadrez ali, tem uma guerra de versões. Hoje eles não falaram nada para a polícia, mas já teve, por exemplo, a Michelle Bolsonaro dizendo que não sabia nada das joias. A gente até tem, vou pedir para nossa produção colocar. A Michelle Bolsonaro, por exemplo, postou nas redes sociais dela... Quer dizer que eu tenho tudo isso e não estava sabendo, Alache? Ela está querendo até abrir a loja, Mi Joias. Estou rindo da falta de cabimento dessa imprensa. Tem até uma impressa vexatória. E aí tem um áudio também que foi trocado entre o Marcelo Câmara e o Mauro Cid, que dizia... sobre um presente que foi recebido ali pelo casal Michelle Jair, que dizia o seguinte, né? Sumiu um que foi com a dona Michelle. Lembra disso, Chico? Lembro, sim. Ela vai dessa negação total, né, uma negação bem cínica ali, nunca ouvi falar nisso, a assumir no final com o tal da loja Mi Joia, que ela iria abrir, que aí a figura usou a ironia ali para... fez deboche da denúncia, né? Para desqualificar. Mi Joias, né? Que ele abriu. Mi Joias. Mas que eu achei... Lembra que ela foi questionada no restaurante? Ficou brava. Mas Mi Joias pode ser também um mictório público, sim, né? Mi Joias. Sim. A fábrica de mictório, o negócio. Fábrica de mictório. Mi Joias. E Bolsonaro também, ele deu versões sobre os presentes. As joias ele nunca nem soube. Depois o relógio... Vamos ver, a gente tem inclusive Bolsonaro em vídeo para a gente relembrar. Relembrar viver, né, gente? É sempre bom a gente trazer esses trechos. A gente vai colocar aqui também os de Bolsonaro. Essa aí, o... Michelle e Bolsonaro, né? Ambos nesse vai e volta. Vamos lá. Então não teve nada escondido. Se não tivesse sido cadastrado, o Estado de São Paulo não faria a matéria. É muito simples. Eu fiquei sabendo, a minha esposa também, a minha esposa ficou sabendo pela imprensa. Se eu tivesse tentado a camuflar isso aí, jamais o Estado de São Paulo ia saber que eu tinha recebido essa joia fora do Brasil. No mínimo, até final de 21, tudo é personalista. Permanece a presidente, inclusive joia. Dali para frente, pode estar um vácuo onde você precisa de uma lei para disciplinar isso aí. A partir de 22, não está definido o que é personalista. Não está definido. Não quer dizer que seja ou não seja. Um relógio, por exemplo. Vai não estar definido. Aí a avaliação fica para a justiça. Fica no ar. Em dúvida, tem que beneficiar o lado. Fica no ar, né, Guga? Em dúvida, beneficia o réu. Só faltou falar assim. E um sujeito. Que é isso, porque foi nesse sentido que ele quis ir. Oh, na dúvida, beneficia quem supostamente está sendo acusado de fazer algo, mas pode ser que não sabia que era errado. Essa é a intenção, mas ele sabia que era errado. A gente viu a maneira como ele levou as joias para fora, como ele tentou leiloar na surdina. A gente tem as trocas de mensagem entre o Mauro Cid e o Marcelo Câmara, onde eles deixam claro que não pode ter muita movimentação bancária, o mínimo de movimentação financeira possível. Tem o pai do Mauro Cid sendo usado para levar em cash o dinheiro para Jair Bolsonaro. Todo mundo sabe que isso é uma operação de quem está cometendo um crime e tentou leiloar isso fora do Brasil para que a gente nem tomasse conhecimento. Quando a história estourou, eles diziam que não sabiam de nada, que nunca tinha ficado com joia. Quando não tinha mais
o que fazer, eles ainda tentaram recomprar para obstruir a justiça, para trazer de volta para o Brasil, fingindo que ele não tinha vendido. Aí ele foi lá e recomprou a parte das joias que ele já tinha leiloado. Não tem como escapar disso, é óbvio o que aconteceu. Tá nítido, tá claro, tem documento, tem leilão, tem foto de reflexo do pai do Mauro Cid levando peça para leilão, tem conversa de telefone, tem as peças surrupiadas em aviões levados de maneira clandestina, sem passar pela Receita Federal, tem ele tentando reaver joias quando foram paradas na Receita Federal com medo do que podia acontecer. Enfim, é um festival de provas, não tem para onde correr. Agora só resta para ele, de fato, a cascatinha de que podia ser personalíssimo, apesar de ter ele mesmo dizendo que poderia, no máximo, ficar com a joia, jamais vendê-las. E agora ele está dizendo que não, que era personalíssimo, que talvez ele pudesse vender e ficar de herança. Então, tá ridícula a situação dele. Ele não tem o que fazer. A gente está vendo aí o Bolsonaro calado hoje, exatamente por isso, porque ele está no corner. Quanto mais falar agora, pior. Tudo que ele falou já está sendo usado contra ele. E ele queria falar. A intenção era falar. Ele brigou com os advogados para falar, mas ele acabou atendendo ao desejo do advogado de ficar quieto, porque ele sabe que está se incriminando cada vez mais. Ele deve, ele teme, e é melhor ficar caladinho. Do que essas idas e vindas aí, né? Tem uma pergunta aqui para ele, pode ser enquete daqui uns dias, né? Uhum. Bangu ou Papuda? Bangu ou Papuda? Ou Guarulhos, né? Estão dizendo que vai ser voto impresso. Bangu ou Papuda no voto impresso que a gente vai escolher. O pessoal gosta aí de voto impresso, né, Guga? Voto impresso. Guga, vou me despedir de você. Um beijo. Até amanhã. Beijo, galera. Amanhã tamo junto. Boa véspera de sexta pra você. Valeu, Falcão. Um dia eu vou conhecer o Falcão pessoalmente. Falcão, grande ídolo. Gosto muito. Minha família é de Pernambuco, então desde criança eu sempre escutei muito e um dia vou te conhecer pessoalmente. Valeu, galera. Até amanhã. Capa de bom gosto. Valeu, Guga. O Falcão se torna, primeiro ele mandava os vídeos, né? O Falcão agora ele se torna presença física. Materializa. Tem materialidade, viu? César Calejão. Mode a César Calejão. O Falcão assiste série todos os dias. Agora, agora vai ser mais frequente. Quem tá batendo aqui na porta é Lênio Streck. Toque, toque, toque. Lênio Streck, boa noite. Agora sim. E aí, pessoal? Tudo jóia com vocês? Tudo jóia? Não, não. É bijuteria. Diz que é bijuteria. Bijuteria, Então, pessoal, que tal? Lênio, gente, bom, você já deu a deixa, né? Vamos falar dessa história da defesa das joias aí, de Jair Bolsonaro e Michele, que alegou que o caso das joias não deveria estar no STF, a defesa, né, Lênio? E você que vai ser a melhor pessoa para responder isso. Deveria estar na primeira instância, diz a defesa do casal Bolsonaro. A Michele até soltou uma nota hoje e o argumento se baseou em parecer da ex-vice-procuradora-geral da República, Lindora Araújo. Como é que é isso, Lênio? Explica pra gente, por favor. Bom, eles podem ter razão se o STF cometer o maior harakiri da história, porque primeiro o STF diz que é competente, aí depois que investigam, quebram o sigilo e tudo, o STF se reúne e diz, não éramos competentes. Não, nós equivocamos e com isso beneficiamos Bolsonaro, começa tudo do zero. Claro, esse parecer é um parecer sazonal. Sazonal porque ele é de um determinado período, né, da história brasileira e que, com certeza, com o novo Procurador-Geral da República, isso não vai se repetir. Nós já falamos muito, né, sobre o papel do Ministério Público, né? O mesmo Ministério Público que diz isso, por meio da Lindora, também foi contra a prisão do Silvinei. O Silvinei já devia estar preso há muito tempo e o Ministério Público foi contra. Interessante é que o Ministério Público, ao mesmo tempo, Brasil afora, ele se coloca favorável à prisão de ladrões de galinha e um monte de gente por menos coisa, e ao mesmo tempo se coloca aí contra a prisão
deste cidadão aí, né, com um currículo bárbaro, né, sem dúvida nenhuma, um currículo igual ao dele, a gente corre o mundo, né? Então, essa é a O código questão. penal, né? É, Corre ou o o. Código Penal. Mas o que me preocupa, deixa eu falar um negócio para vocês, que eu estava refletindo sobre uma questão. O tempo hoje é inimigo da Procuradoria-Geral da República, a velha ou a nova, tanto faz, e contra o Supremo também. O tempo é inimigo das instituições. Por quê? Nós já estamos entrando no nono mês. Essa questão, não só das joias, mas todo o resto do imbróglio todo, até agora não indiciou Bolsonaro. E eu vou, os Chicos e Falcão e Vivi, eu há um tempo atrás, há Sou alguns igual a Vivi, anos. mas eu sou a Gabi. Ah, desculpe. Só o cabelo. Mas um Não tempo se preocupe. atrás. De um tempo atrás eu escrevi um artigo lembrando. Era outro contexto, mas cai como uma luva. O que que aconteceu na Alemanha em 1923? O Hitler tentou dar um golpe. Veja, tentou dar um golpe. O que que os alemães fizeram? Pataquada. Fizeram mais ou menos como a Lindor ou algo assim. O que que fez? A pena para Hitler era, um, expulsão. Ele era estrangeiro. Dois, começava em 5 anos, tentativa de golpe. Sabe o que que fez? O Ministério Público alemão, junto com o Judiciário, lá no julgamento, deu 6 meses de prisão para o Hitler, a ser cumprida num castelo onde ele escreveu o Mein Kampf. Ou seja, eu tenho medo que o Brasil, o tempo vai passando e nós vamos perdendo o trem da história e, de repente, a gente não consegue vislumbrar as lições da história e começamos, digamos, a perigosamente deixar que o tempo nos corroa. E, portanto, as respostas mais tardias são as piores respostas a que se podem dar em casos como esse. Eu temo que entremos setembro, outubro, depois vem recesso, parada. No ano que vem tem eleições municipais e nada ainda. O Bolsonaro sequer é indiciado. Ainda não está indiciado, ou seja, depois disso ele tem que ser denunciado e depois disso tem que receber a denúncia e aí é todo o trâmite processual que ele tem direito, diga-se de passagem, mas eu quero trazer o Putsch de 1923 como uma lição da história, porque pelo Judiciário, o Ministério Público ter vacilado, Hitler não só escreveu Mein Kampf, como acabou quase destruindo o mundo. Não estou fazendo comparações de Bolsonaro e tal, estou apenas mostrando contextos históricos, fatos judiciários que deveriam iluminar aqueles que hoje tratam dessa problemática toda. O Hitler era um mau soldado, mas era cabo. O Bolsonaro era mau Isso. soldado, mas é capitão. Mais ou menos. Na verdade, Bolsonaro não era capitão. Foi depois que ele foi demitido, passou a ser capitão. Porque ele era tenente e virou capitão. Isso. Mas o resultado é. Lênio, mas você não acha que a PGR, a Procuradoria, sobre nova direção, isso possa mudar? Eu estou Mas é. voltando ao terreno do otimismo, da esperança, Tem uma digamos nota. Tal foi. Mas Olha, tem uma está nota. impli Tem uma isso está nota de na esclarecimento. Deixa eu isso pôr aqui uma isso está nota. Nota de esclarecimento da dona Michele. Ah, Cadê? Viu isso? aham. Eu vi. Michele, nota Eu de vi. esclarecimento. Não se trata de ficar em silêncio. Estou totalmente à disposição para falar na esfera competente e não posso me submeter a prestar depoimento em local impróprio, como já restou expressamente consignado pela doutora representante da Procuradoria-Geral da República, o STF não se mostra o órgão jurisdicional correto
para cuidar da presente investigação. Escreveram bonito para ela. A tese é essa. Até porque a PGR foi realmente um advogado de defesa ao longo desse tempo inteiro, né? Claro. Aí é que está. Claro que os advogados da Michelle e do Bolsonaro esqueceram de combinar com os russos, né? Porque quem decide a competência é o Supremo Tribunal, e ele já decidiu isso. Essa não é uma questão para discutir mais. Aliás, o fato deles ficarem em silêncio é um direito deles. Não precisava nada disso, eles só estão fazendo um espetáculo, porque eles poderiam chegar igual na delegacia de polícia lá e dizer, olha, eu vou ficar em silêncio, nada vou dizer, etc., e pronto, vai para casa, enfim... teria isso. Agora, o Chico Sá pergunta a questão do que se vai mudar. Eu falei antes o velho e o novo, né? Eu falei do ancien regime e o novo agora, que vai chegar. Claro que haverá, sem dúvida nenhuma, um novo tipo de posicionamento com relação a isso. De fato, a lindoura, do modo como se portou aí, se portou muito mais como um órgão que mais preservou a família Bolsonaro. Veja, por exemplo, que é bom lembrar, e é sempre bom até uma pautinha pequena para sair correndo atrás, qual foi a decisão que a Procuradoria-Geral da República deu aquele pedido firmado por 50 ou 60 procuradores da República no dia 9 de janeiro, portanto, o dia seguinte à tentativa de golpe, que foi enviado para a Procuradoria-Geral da República para que ela se manifestasse e tocasse para frente uma representação que eles estavam fazendo contra o Bolsonaro. E foram 50, 60 procuradores. Eu queria saber em que pé está isso hoje e qual foi o despacho da doutora Lindoura, enfim, que estava cuidando disso. Quer dizer, há um conjunto de coisas que a minha questão aí é a resposta institucional que vai ser dada. Eu sou um otimista como Chico Sá. Eu tenho rasgos de otimismo e esse caso, por exemplo, com relação a essa mudança que se dá, pode ser importante, né, para tocar de forma diferente, porque não é muito difícil, em face dos elementos que já existem, que se determine o indiciamento de Bolsonaro imediatamente depois a própria denúncia. Já existem elementos suficientes. Agora, enfim, essa coisa, quanto mais demora, mais beneficia o Bolsonaro, mais beneficia a Michelle, mais beneficia os demais integrantes, por exemplo, o próprio Cid, enfim, todos se beneficiam da demora, né? Já são 7, 8 meses, vamos entrar no 9º mês, e isso não é bom. Lênio, tem um novo também elemento, vamos dizer assim, na investigação das joias, né? Da Polícia Federal está tentando colher mais informações sobre ele. O irmão da Michelle Bolsonaro também, né? O Diego Torres Dourado. Dourado. O nome já entrega. Uma ironia, né? Mas tem essa história também aí. Que ele aparece nas mensagens que foram encontradas lá no celular do Mauro Cid. Sim. O ex-ajudante de ordens de Bolsonaro. Né? Ele hoje despacha no Palácio dos Bandeirantes, ao lado do governador Tarcísio de Freitas, um cargo para o qual foi praticamente escalado pela Michelle e pelo Bolsonaro, mas ele é o cara que carrega a mala, ele é o que leva a mala para o jato, né? A mala com joia, cavalo árabe, aquele cavalo sem perna, aquela parafernália toda. Ele que a mala preta. É uma mala preta. Olha, não adianta nem se ele despachasse encruzilhada. No caso dele, não tem não saída. Não dava jeito. É porque existe um conjunto, né? Por exemplo, o Assef, não importa o que ele diga, o fato dele ter recomprado esse relógio
é uma prova é catastrófica contra ele. Ele pode dizer o que quiser. As mensagens que estão nos celulares do Cid, do pai do Cid, etc. A foto do pai do Cid fazendo aquela pataquada lá em que aparece o rosto dele. Sim. E são todos elementos muito objetivos. Quando eu estou falando disso aqui, eu apenas estou dizendo que, como já há muitos elementos objetivos, já poderia existir o indiciamento e também deveria existir até mesmo a denúncia contra alguns desses protagonistas, por exemplo, né? Sem dúvida, já deveria existir. Agora, pode ser uma estratégia. Como eu estou otimista hoje, que nem o Chico Sá, nós podemos acreditar que tudo isso seja uma grande estratégia e, de repente, apareça numa entrevista coletiva à imprensa o procurador-geral e sua equipe apresentando as denúncias criminais contra todos ao mesmo tempo. O país para ver, quem sabe, sejamos surpreendidos nos próximos dias, né? Quem sabe? Pelo doutor Aras? Aí eu acho que não sai. Não vai, aí não essa sai. Surpresa não vai. Eu acho que esse volta para a Bahia sem mexer em nada. Será, Chico Existe... Sá? O Aras, sim. Eu Existe... acredito na nova direção, com o meu filtro de esperança. Mas agora, na atual gestão, não sei. O que existe uma coisa que não falta nesses casos são elementos objetivos de prova. Porque hoje, com a tecnologia, com tudo que se tem, né, o caso das vacinas, da falsificação, a questão das joias, o peculato, a formação de quadrilha, o uso de avião para transportar, todas essas coisas e mais, né? Não vamos esquecer, porque também corremos o risco de fazer uma espécie de caixa chinesa, né? De a gente esconder alguma coisa, né? Como no filme Mera Coincidência, né? Do Justin Hoffman e do Robert De Niro, que se inventa uma guerra contra a Albânia para salvar o presidente dos Estados Unidos. Às vezes, todo o barulho em torno das joias está escondendo a tentativa de golpe e a participação da cúpula do Bolsonaro, se dão conta disso? Está todo mundo focado nas joias e o grande problema, e um dos grandes problemas, é a questão da... quase perdemos a democracia e tudo o que está ligado a isso, né? Isso é muito importante. Eu reputo que a questão da tentativa de golpe é muito mais importante do que a questão das vacinas e também a questão das joias. Para mim, a questão do crime contra a democracia, tentativa de golpe que envolveu a cúpula, e que envolve Cid, a Silvinei, que envolve o ex-secretário de segurança, tudo isso, para mim, é muito mais importante do que essa questão das joias, porque nós estamos tratando, digamos, daquilo que era o grande julgamento da Alemanha em 1923-24 e que se deixou passar. Eu acho que o Brasil não pode deixar passar essa questão do 8 de janeiro, né? Sem dúvida nenhuma. Né? Perfeito. Não, eu acho que a questão das joias é porque é mais novelesca, né? Claro. Lênio, é mais novelesca. É mais de fácil compreensão popular e etc. Mas o golpe é o que pega, né? Esse é o grande crime. A questão das joias brilha mais, né? Perfeito. Brilha mais. A gente tem o resultado da enquete falando em joias. A gente lançou agora há pouco, né? Qual homem bomba vai explodir Bolsonaro? Inclusive, depois quero ouvir o Lênio, né? Que entrou agora. Mas a gente tem aqui a votação, quase 2 mil votos da enquete. Mauro Cid, disparado na frente. 62%. Cidinho, cara. Claro. Frederico Wassef, 26%.
E Mauro Cid Pai, né? O Mauro Lorena Cid, 11%. Não tem pra gente apostando. É o dono da conta aqui, o dinheiro da, do relógio. É o da foto do espelho também. É o da foto do espelho. O Mauro Cid Pai. Do autorretrato, exato, né? Exato, exatamente. Agora, o Cid, a dupla dos dois, o Mauro Cid, o Cidão e o Cidinho, Cidão. Os dois juntos, eles têm uma espécie de... Um não vai contradizer o outro... Nas questões das versões, me parece que aí eles andam juntos. Esse não tem nem o que contar, porque os elementos externos a ele são suficientes e que independem daquilo que ele vai dizer. Até porque quem tem 4, 5 versões não tem nenhuma. Em termos jurídicos. Sim, e ele já fez uma opção muito ruim, começou a mudar de versões. É, quem tem várias versões dessas acaba tendo nenhuma. O que vale são os elementos objetivos, e aí o celular dele, a ida aos Estados Unidos e tudo isso, poxa, por favor, ele é um homem bomba não porque quer ou que vai detonar alguém. Ele é o homem-bomba pelos elementos externos a ele, independentemente dele, que fazem com que ele seja um dos protagonistas. Né? Falcão, você ia dizer alguma coisa? Não, só porque o Chico falou que não acredita que o Dr. Aras faça alguma coisa, mas como o roteiro é doido demais, pô. o roteirista é maluco. Pode ser que ele tome uma cachaça, veja Jesus na goiabeira, de uma hora para outra ele resolve fazer. Né? O roteirista é maluco, pode tudo. Tem Jesus em goiabeira, tem joia, tem... É tudo. E aí? O meu medo, falar em roteiro, meu medo é que o Brasil morra no final, né, do filme. Lenê, né? O Lenê deu um grande alerta hoje, acho que nossa audiência captou... Mas claro que... Ele fez essa comparação com a Alemanha, essa questão de tempo... Pegamos a metáfora... Mas não pode atropelar o devido processo legal, né, Antônio? Mas já tem, para indiciar, claro. Chico, já tem indício, não é, Lênin? Indícios são sinais. Temos sinais, fartamente temos sinais, né? Agora, Chico, eu queria perguntar para o Lênin, antes dele ir embora, porque a gente já vai ter que se despedir dele, tá em cima. Eu vou lá na festa do Favreto. Mas antes, Lênin, eu quero saber o que você achou do voto de Zanin, porque eu falei rapidinho aqui sobre o julgamento do marco temporal, inclusive, gente, agora há pouco, né, o julgamento do marco temporal foi suspenso, né, no STF, mas a gente teve um voto surpresa de Zanin, ele desempatou, surpresa, né? Não acha, Lênin? Eu quero saber, só para explicar. Não, dos povos indígenas? Ele votou. O voto do Zanin foi um voto mais lógico possível, imaginável. Ele apenas causou surpresa, digamos, por causa do contexto dos votos anteriores. Mas eu não tenho... Para muitos amigos meus e todos que eu conversei nos 2, 3 dias, nenhum deles... Assim, eu posso dizer para vocês assim, nenhum deles, gente assim, da categoria, assim, desses intelectuais que eu falo, Marcelo Catone, Pedro e um monte de gente, nenhum deles tinha dúvida de que, com pequenas questões de indenização, etc., que estão também no voto do Alexandre e outros, o voto do Zanin seria nessa linha, não nem um pouquinho de surpresa com relação a isso. Olha só, agora nesse momento, né? O ministro Cristiano Zanin votou contra o marco, aí a gente teve, na sequência, o ministro Barroso, que também votou contra. Então, a gente está num placar de 4-2 e o julgamento vai ser retomado na semana que vem. Bom, 4-2 em favor dos povos indígenas, para ficar claro. Exatamente. Eu ia dizer para a gente assistir um trechinho, Lênio. A Márcia Cunha avisou que a gente tem um trecho do voto de Zanin. Vamos dar uma olhada. Ah, sim, por favor. Diante desse panorama, verifica-se a impossibilidade de se impor qualquer tipo de marco temporal em desfavor dos povos indígenas, que atuam, que possuem a proteção da posse exclusiva desde o Império, em sede constitucional, a partir de 1934.
Ademais, o regime jurídico previsto na Constituição de 88 solapa qualquer dúvida no sentido de que a garantia da permanência dos povos indígenas nas terras tradicionalmente ocupadas é indispensável para a concretização dos direitos fundamentais básicos desses povos. Pois é, eu não sei que absurdo é esse. Se tivesse o marco temporal, né? O marco temporal a partir de 1988. Se, podia ser 1.500, depende de quem sim, vai marcar. Não, não, o marco, for... o marco temporal foi o Supremo que colocou no caso Raposa Serra do Sol. A discussão é se aquele julgamento valeria para cá, é essa a discussão. E o Supremo está dizendo que não, que o fato anterior é diferente, só isso, muito simples. Nesse caso... Não, eu estou dizendo é porque é que fixaram exatamente a data da promulgação. Ah, naquele momento, claro. Podia ser antes. É. Né? Isso, quer dizer, se fossem os indígenas no Supremo, eles não definiriam esse marco temporal que é de brancos conquistadores. Não é? Hoje de manhã, o Eduardo Moreira estava mostrando um livro aqui de pesquisa sobre como foram aniquilados os genocídios dos povos indígenas. Você viu isso? Vi isso. Mais de 90% dos povos indígenas na América toda foram aniquilados. Quando os espanhóis e portugueses chegaram na América, havia aqui negócio de 65 ou 68 milhões de indígenas. Exatamente. Pouco tempo depois de 1532, que é a chegada dos espanhóis ao Peru, esse número de 68 milhões caiu para 61. Quer dizer, eles exterminaram 60... Sim. Não, caiu para 61, não. Caiu para 6%. Eles exterminaram 61 milhões de indígenas. 61 milhões. E o mundo branco fica estarrecido, eu não estou tirando a importância disso, dos 6 milhões de judeus que morreram no nazismo. Mas 61 milhões de povos originários foram exterminados e nem nomes temos. Não sabemos onde foram parar. Total. Assim, inclusive os cabeças, a Atualpa foi morto assim, esganado pelo Atualpa. Espanhol. Né? Ô, pessoal, eu tenho que ir lá no... O Rogério Favreto está hoje recebendo o título de cidadão porto-alegrense, que é o grande magistrado, que todos conhecem, todos sabem de seu papel. E eu, começa às 19 horas, eu chegarei meia hora atrasado, mas direi que foi uma boa causa e mandarei o abraço de vocês todos. Ótimo. Para o Rogério. Por favor, transmita. Pode pôr a culpa na gente também, Lênio. Professor Favreto tem o nosso carinho. Abraço para... Claro. Abraço, Lênio. Até a próxima. Vamos chamar Elô Vilela, né, para... participar aqui, contar tudo. Boa. Da CPMIs, da CPIs. Elô, olha só, ela combinando com o microfone e tudo. Boa noite. No túnel ali, ó, no túnel do Congresso. É o famoso túnel do tempo. E que tempo é esse? Que tempos estamos vivendo aqui? As coisas que a gente ouve nessa CPMI, até Deus duvida, vou te falar. Eu já vou jogar para você, Lô, de cara. A gente teve CPMI do golpe com o depoimento do general Gonçalves Dias. Quer dizer, para quem não se lembra, ele era chefe do Gabinete de Segurança Institucional, o GSI, no dia 8 de janeiro. E ele tinha, inclusive, a gente falou sobre isso essa semana, um habeas corpus concedido pelo ministro Cristiano Zanin para ficar calado. Ele não precisava falar, mas ele resolveu falar, né, Lô? Ele disse que poderia ter sido mais duro na repressão aos atos golpistas lá do dia 8 de janeiro. Ele falou o que ele não deve. Então ele falou, agora quem deve não fala. Cala, permanece mesmo, em silêncio, silêncio dos culpados. Vamos ver o vídeo antes da Elô comentar? Bora. A gente vai colocar agora. Aí. Conhecimento agora da sequência dos fatos que nos levaram até aquelas agressões de vândalos e também da ineficiência dos agentes que atuavam na execução do plano escudo aprovado com a coordenação de diversos órgãos civis, militares e de segurança pública. Seria mais duro do que fui na repressão. Faria diferente, embora tenha plena certeza de que envidei todos os esforços e ações que estavam ao meu alcance para mitigar danos, o mais importante.
urgente preservar as vidas de cidadãs e cidadãos brasileiros sem derramamento de uma gota de sangue, sem nenhuma morte. Ele teria, então, agido diferente, Elô, no dia 8 de janeiro? Foi isso que ele falou também? Sim, exatamente. Se ele soubesse das coisas, né? Porque a argumentação dele é de que ele não foi informado, ele não teve acesso às informações dos serviços de inteligência que davam conta de que havia risco, sim. Toda vez que ele falava com os subalternos dele, com as pessoas que deviam passar informações para ele, tudo que ele ouvia é que está tudo calmo. Não tem problema. Só quando chegou mesmo na véspera do 8 de janeiro, no dia 7, que ele ouviu alguma coisa um pouco conflitante. Porém, as informações que circulavam entre outros agentes da Polícia Militar, agentes do GSI, nos grupos de WhatsApp, eram diferentes. Então, foi por isso que G. Dias falou, e falou hoje com muita energia, e culpou, sim, a direção da Polícia Militar pelo que aconteceu. Por exemplo, o tal do plano escudo que tanto se fala, que os bolsonaristas ficam dizendo que ele não acionou o plano escudo, ele falou que estava assim em curso o plano escudo, e aí mostraram fotos. Em frente ao Palácio do Planalto, deveriam haver duas fileiras de homens da Polícia Militar para impedir qualquer tipo de avanço em direção ao Palácio do Planalto. E depois, sim, outros níveis de proteção oferecidos pelo GSI, e que essa proteção da Polícia Militar não estava lá. Quem fez assim, uma explicação didática a respeito do que foi a atuação da Polícia Militar ou do que foi a falta de atuação da Polícia Militar foi o deputado Pastor Henrique Vieira. Ele foi muito didático, fez uma analogia com o futebol. Eu acho que a gente separou essa fala dele. Vamos ouvir, porque aí depois a gente pode comentar. Senhor G. Dias, na minha opinião, precisamos aperfeiçoar muito o sistema de segurança. Até bem pouco tempo atrás, inclusive, seguranças do Lula ainda foram identificadas como vinculados ao governo passado. Tem muita coisa a acertar. Não vejo dolo, acho que a investigação tem que avançar, mas fico com a metáfora futebolística. Vem avançando, vem avançando, vem avançando, chega na frente do goleiro 11 jogadores e fazem o gol. E toda uma tese, onde foi que o goleiro errou? Nós precisamos ir na cúpula da PM, ligada a Anderson Torres, ligada a Bolsonaro e, na minha opinião, a alguns generais que queriam que isso acontecesse. E não é por vingança, não é por revanche, é por reparação histórica e por democracia. É isso. Pois é, ele falou, olha, a Polícia Militar, né, seriam essas barreiras. O time vem avançando, encontra primeiro os atacantes, mas os atacantes não estavam lá. Depois encontra os meio-campos não estavam lá. E chega na cara do gol 11 homens e um goleiro, que no caso seria o G. Dias, e você quer culpar o goleiro. Então, realmente, não é possível. Ele deixou muito claro também que existia um plano de ação integrada que foi acionado no dia 7 de setembro, foi acionado no dia 1º de janeiro e não foi acionado no dia 8 de janeiro. E quem coloca esse plano em ação é a Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal, ou seja, Anderson Torres. Então a gente volta para esse mesmo personagem. E é preciso que se diga também, houve uma sindicância no GSI durante 4 meses para saber quem é que deu bobeira, quem marcou toca. E não foi o general G. Dias, ele não foi culpado, são outros 2 militares, herança do general Heleno. Então, como disse hoje aqui o senador Randolfo Rodrigues, líder do governo no Congresso, se o general G. Dias tem alguma culpa, é a culpa da inocência, ele não percebeu o problema que estava em torno dele. Agora, G. Dias também deixou claro, mostrou em todas as transições de governo, desde Fernando Henrique Cardoso até hoje, nunca há uma mudança radical no GSI. Se há, ela é feita muito aos poucos. Isso nunca aconteceu. Então, como disse Henrique Vieira, porém, o problema é que o governo Bolsonaro não era um governo normal quando a gente fala de democracia. O que Heleno deixou lá foi uma bomba relógio para explodir no colo de G. Dias. E para a relatora
Elisiane Gama, que agora há pouco, no fim da CPMI, deu uma entrevista, ela disse com todas as letras: para mim, não há a menor dúvida, houve omissão proposital dolosa de vários agentes públicos. Pois é. Aí me faz lembrar que eu fiquei pensando naquelas imagens do general G. Dias, né? Parecendo a imagem que eu tinha do ser perdido. Sim, sim. O cachorrinho que caiu do caminhão de mudança não sabe para onde ir. Eu pensava sempre um cara perdido. Agora, depois dessa comparação que o pastor Henrique Vieira, o deputado, fez, eu me lembrei de Belchior. Estava mais angustiado do que goleiro na hora do gol. Né? Na Divina Comédia Humana. Ele estava completamente angustiado, ele não sabia o que fazer. Perdido. Como é que faz ali, Falcão? Eu não sei se ele não sabia o que fazer. Eu acho. Peraí, Falcão. Eu não diria. Chico, eu não diria que ele não sabia o que fazer. Eu acho que ele tinha poucos recursos. Então, ele fez o que foi possível. Ou seja, foi até o último andar. Como a gente diz aqui, é o coração do governo, é onde fica o gabinete do presidente da República, para checar a situação lá em cima. Checou as portas que estavam trancadas e que não estavam. Tirou de lá de cima quem ele pôde. Começou, recomendou a todos os seus subordinados que encaminhassem todo mundo para o segundo andar. Foi fazendo todo mundo descer para no segundo andar eles serem presos. E mais de quase 200 pessoas foram presas no segundo andar. Então era isso que dava para fazer quando você tinha uma multidão ali, alguns carregando extintor de incêndio para jogar contra as portas. Enfim, não era uma situação muito simples, né? De você sozinho resolver que vai dar lá machão, enfrentar todo mundo no grito. Não, ele falou, a minha preocupação era não derramar nenhuma gota de sangue, era não deixar que ninguém morresse naquela situação. Então ele foi na maciota, conversando, mandando sair e liberando pouco a pouco todos os andares do Palácio do Planalto. Diga, Foco. Tem que ser feito um desinfetamento geral nessa GSI. Desinfetamento? Nada como um Dias atrás do outro aí para poder a gente limpar. Dias atrás do outro. Mas o general Dias não teve tempo de mexer. Tinha 5 dias que ele tinha assumido um troço enorme. Herança de quem? De quem? De quem? Do cavalo Heleno. De Heleno de Troia. O Heleno deixou a Arapuca montada para acontecer. Esse é o cavalo de Troia, não da Helena de Troia, do Heleno. Mandado. Ele deixou um cavalo cheio de... E deixou da forma mais ardilosa possível, montadinho ali na moita e sabia o que ia acontecer. E o general Dias realmente estava meio perdido, não estava sabendo. Ele estava parecendo aquele... Sabe aquele meme do João Travolta? Sim. Boa lembrança. Não, e sabe outra coisa que eu percebi hoje no depoimento dele? Ele falou mais de uma vez que ele tem 44 anos de vida dentro das Forças Armadas. Então, para ele, é muito difícil abertamente criticar os outros militares do GSI, não é? Então, ele vai com muito cuidado quando ele fala disso. Mas ele não deixou a menor dúvida que, para ele, a cúpula da Polícia Militar tinha um envolvimento direto com essa omissão no enfrentamento aos golpistas. Agora, eu acho que hoje foi um dia muito importante para desmontar as narrativas bolsonaristas, né? Porque eles chegaram aqui, nossa, achando que tinham pegado o Dino. Então, começaram a falar que o Dino usou uma desculpa esfarrapada, de que as imagens, o ministro Dino, né? Que as imagens das câmeras do Ministério da Justiça foram apagadas, o que tem mais de 60 dias. Aí, a deputada Jandira Fegali trouxe um documento para a CPMI que mostra o quê? Que a Secretaria de Segurança Pública do DF informou também que suas câmeras de segurança só guardam material até 60 dias, que esse é o contrato feito com a empresa terceirizada que faz o monitoramento, assim como o Ministério da Justiça é esse documento. Então, cai por terra mais uma narrativa bolsonarista. E hoje foi assim, uma atrás da outra sendo derrubada. Agora o Dino está preocupado e justificadamente preocupado com o 7 de setembro, que essa galera é maluca, né? É verdade que teve hoje, o que eu vi hoje na internet, não sei se é fake, que estão pedindo um PIX para o dia 7 de setembro, para o Bolsonaro? Estão pedindo PIX para 7 de setembro? É isso, Elô? Tem esse movimento.
Eu vi esse recado de WhatsApp está circulando em vários grupos, pedindo você que é patriota de verdade, mostre que você é patriota. No dia 7 de setembro, mande R$1 de Pix para Bolsonaro. Está circulando, olha, sim. Eu tenho aqui, se quiser, mando para vocês verem. O cara é muito esperto, é muito mala, né? Elô, tem uma notícia importante que saiu agora, acho que vale a pena, e conversa com o que a gente está falando. Eu acho que nem deu tempo de você vê-lo, mas foi agora no final da tarde. O ministro da Justiça, o Flávio Dino, ele enviou para o GDF um alerta sobre as convocações para os atos do 7 de setembro. Então, a Celina Leão, né, criou um gabinete de mobilização institucional para elaborar e executar um plano de segurança para o feriado agora em Brasília. Celina, que é governadora em exercício do Distrito Federal. É uma reportagem da Isadora Teixeira, do Metrópolis. E o grupo, ele foi criado, né, depois que o ministro Flávio Dino enviou para o governo do Distrito Federal, então, um alerta. A gente tem informações desse ofício que foi direcionado para o governador Ibanez Rocha e ao secretário de Segurança Pública do DF. O Dino enviou 10 vídeos, olha só, Elô, que tratam de supostas manifestações articuladas e previstas para ocorrer no dia 7 de setembro de 2023, que é daqui a pouquinho, não é semana que vem ainda, né? Não, semana que vem. A gente já está no dia 31. Que vem. Isso quer dizer o quê? Que eles estão monitorando os grupos de WhatsApp, né? Os grupos, os vídeos da extrema-direita, para ver o que eles estão tramando. E estão monitorando e estão vendo que eles estão tentando tramar alguma coisa. Então, é claro que ninguém vai deixar acontecer nada nem parecido com o 8 de janeiro. É claro que todas as providências serão tomadas para evitar qualquer problema. E agora, já sabendo do que eles são capazes, do que eles ficam planejando, então, claro que as autoridades aqui estão se prevenindo. Muito provavelmente vão montar um sistema de segurança muito maior do que o necessário, para garantir que nada aconteça. E é bom também tomar cuidado com São Paulo. Sim. Porque São Paulo é onde esses patriotários gostam de fazer manifestações na Paulista e tal. E o governador de São Paulo é bolsonarista. Em Belo Horizonte também. Sim, Belo Horizonte tem o Zema. Tem apoio, tem total apoio. Agora, em relação a Brasília, Elô, quem está com alguma vontade de chegar até lá, Falcão, para se manifestar, tem que pensar nos mais de 1.000 que já foram, que viraram réus, que vão responder na justiça, que se complicaram para o resto da vida. É isso aí. Eu ia até dizer que o ímpeto agora está mais baixo, ele não tem mais essa potência toda de chegar lá. Um dos motivos é isso aí que você está falando. Sim, foram os que estão presos, né? Estão presos e também os que acabam no raio, mas está cada aqui para lá. O Bolsonaro está assim meio pé atrás. O Bolsonaro está meio acuado. Não, e quem é que vai pagar ônibus para trazer esse pessoal? Quem é que vai arriscar botar nome, CPF, dinheiro, para depois ser pego, né? Então tem muito o que pensar antes de fazer alguma coisa. O vendavão não vai dar mais dinheiro. O coco bambu também não. O bambu não. O povo do agro, não sei se ainda vai fornecer algum dinheiro. Agro-soja, acho que também não vai. Né? Tá difícil. Então, agora foi um dia muito interessante aqui. Eu estou dizendo que foi muito interessante aqui hoje, porque o G. Dias veio depor a convite ou a convocação dos bolsonaristas. E na hora de fazer perguntas, eles ficaram fazendo discurso e não tinham nada para perguntar, porque a história já estava toda desmontada, o circo que eles armaram meses a fio, dizendo que o governo deu um alto golpe para culpar os bolsonaristas, já caiu por terra. Então, na hora, eu achei engraçadíssimo. Os mais radicais, os mais falastrões, não falaram nada, ficaram fazendo discurso. Inclusive, o Marco Feliciano teve o desplante de fazer um discurso defendendo um golpe, dizendo que o pessoal que estava aqui tem direito de mudar tudo se não está satisfeito, porque esse é o povo. Como se a voz do povo não tivesse sido ouvida nas urnas, no dia da eleição, que fosse majoritária. Então, assim, de uma disfarçatez inacreditável. Mas, fora isso, não fez nenhuma pergunta ao depoente, como vários dos bolsonaristas também não fizeram. É isso. Elô, obrigado. Boa noite para você. Bom trabalho, Nós vamos chegando Elô. Ao fim pra aqui também. Boa noite. Mais uma notícia aí, né?
Opa, a gente vai encerrar hoje com uma notícia aqui do governo de São Paulo. Podia ter saído, inclusive, de um livro de Kafka, mas os é comentários realidade. Comentários de Falcão. Beleza. Olha o que a gente tem aqui, Falcão. A gente tem uma história do material didático do governador de São Paulo com uns erros, assim, absurdos. Parte do material digital que foi produzido pelo governo Tarcísio para ser aplicado em sala de aula, tá, gente? Vamos ver. Apresenta erros gravíssimos. História, biologia, por exemplo. O Tarcísio, o bolsonarista que governa São Paulo, o Tarcísio de Freitas, ele disse que não queria mais livro impresso do MEC e tal. E editou lá livros digitais. Olha o Tarcísio, sábio Tarcísio. Né? É menino do general Heleno lá da... do Haiti. Ah, sim, ele esteve no Haiti. Ele quer que o Haiti seja aqui. Olha aqui, cadê? Dá para botar ali? Vamos ver. Essa revelação foi do portal UOL. A gente tem o que saiu. Com os comentários de Falcão. Vamos lá. Aqui, o que ele colocou? Isso aqui é o livro do Tarcísio. A proibição do uso de biquínis foi adotada por Jânio Quadros em 1961, quando ele era prefeito de São Paulo. Ele emitiu um decreto vetando o uso de biquínis nas praias da cidade. A justificativa de Quadros era de que o traje de banho seria uma afronta moral e aos bons costumes. De fato, o Jânio Quadros tentou proibir biquíni. Mas como é que é, Falcão? Quando ele era prefeito de São Paulo... É por isso que eu nunca vi ninguém tomando banho ali nas beiras do Rio Tietê de biquíni. Passa ali e não vê ninguém de biquíni ali. Deve ser por isso. Só as capivaras, né? As capivaras, mas também estão sem biquíni, as capivaras. Pode ser também na represa, Guarapiranga também nunca vi. Nas praias de São Paulo. Isso é o livro de Tarcísio. Vamos para outra? Vamos lá. Tem mais um aí, não tem? Foco no conteúdo. Olha o livro dele. Conteúdo. Em 1888, Dom Pedro II assinou a Lei Áurea, que aboliu a escravidão no Brasil. No entanto, a insatisfação popular com a monarquia continuou a crescer. Aí foi o seguinte, na verdade, a princesa Isabel, como o imperador tinha vários filhos, alguns aprenderam a ler, outros aprenderam a escrever. A princesa Isabel aprendeu só a ler, ela não sabia escrever. Então, ele assinou no lugar dela. Ele assinou. Dom Pedro II, está explicado. Tarcísio, aprenda. Falcão é cultura. Maravilhoso. E essa aposta, né, no livro, em livro praticamente jogar os livros fora e apostar no conteúdo digital... É muito por conta de negócio. Porque esses caras são. Tem esse papinho de ideologia, de igreja e tal, mas na hora H eles gostam de dinheiro. E o secretário de Educação do Tarcísio tem contratos milionários no governo. Ele é sócio da Multilaser, que é uma empresa que só faz isso, fornecer toda a parafernália de tecnologia para escolas. Já fez isso quando ele era secretário do Paraná, de Educação também. Então, tudo isso aí, se Dom Pedro II assinando a Lei Áurea, começa pelo dinheiro. Se fosse em Pereiro, terra de Falcão, o prefeito diria para esse cara, amarra teu bode aqui, não é assim? Né, Falcão? Merece o quê? Não, inclusive... Antes, só com essa notícia dos livros, não poder ter livro impresso, nós, lá no meu programa Leroy White, lá na TVC, em Fortaleza, nós fizemos 15 segundos de Vasco Lascar para o governador. De quê? Vasco Lascar. Então vamos segundos. Fazer 15 vamos segundos fazer. De Vasco Lascar para o governador? Vasco Lascar, Vasco Lascar. Vasco Lascar, Vasco Lascar, tudo bem. Vasco Lascar, Vasco Lascar, Vasco Lascar, deu ou não? Ô, gente, mas sabe o que me deixa chocada? Porque isso vai ser... Gente, isso é para a escola... Alunos que vão ser... Sim. Educação dos alunos, é isso que vão entregar para os alunos do governo de São Paulo? Eu fui aluna de escola pública, então isso assim me deixa indignada. Que não tinha banheiro unissex. Mas eu vi, foi num tempo que não tinha, não tem até hoje, né? Papel higiênico no banheiro. Sim, então, a situação de calamidade. Aí a gente pega e... pelo amor de Deus. Aí, o complemento da notícia que eu vi hoje é que já foi uma digamos assim, uma coisa para as escolas, para não dar essa parte do Dom Pedro II. Não, essa parte pula. Pula a história da lei. Vamos tirar isso aqui. Vamos tirar isso aí. Pula. Até porque não teve muita abolição de escravatura, de escravidão, coisa nenhuma, né? Não, de jeito nenhum. Os negros continuam vivendo muito semelhante à escravidão. Então, na verdade, foi só uma... Foi pior, né? Quem foi liberado naquele tempo ficou passando muito pior do que quando estava na senzala. Sim. Pois é.
Então é isso aí. É muito surreal. Kafka, você falou Kafka, por aí é um absurdo. Não é Kafka. É Stanislau Ponte Preta. Recomendo. Procurem nos sebos quem desiste. VBAPA. Né? VBAPA 1 e 2. Festival de Besteiras que assola o país. Stanislau Ponte Preta pegava, né? Ele pegava histórias da política brasileira da época e fez um livro, dois livros. Sim. Fez um, fez tanto sucesso que ele fez o segundo. Só pegando notícias de jornal como essas que Tarcísio de Freitas produz em São Paulo. Que coisa. Ou o Zema em Minas, que também... Se Stanislau fosse vivo, estava nadando, embraçando, tinha publicado uma enciclopédia. Milionário. Não, imagina o Zema. Gente, né? Tem uma outra perguntando coisa. Perguntando se a Adélia Prado trabalha na rádio, que... Tem o um livro da Adélia Prado. Ela trabalha aqui, essa moça? Tá, o Zema tem várias maravilhosas, tem um monte, né? Opa, fiz conta aqui de cabeça. Você né? Tá muito sorrindo. Você só tá na Rádio Santo Mateus, né? Você me escuta, governador? Sim, eu ouvo. Eu ouvo muito bem. O senhor me ouve? Ouvo muito bem. Agora, vocês me ouvam aqui. Tem uma história boa pra gente ressaltar nesse final de ICL Notícias, segunda edição. Sabe quem que... Sabe aquela coisa do... Tem os memes na internet, né? Do rolê aleatório. Sim. Quem que é o personagem que vem na cabeça de vocês? Ah, assim? Ronaldinho Gaúcho. Ah, acertou, acho que sabe. Você não tem nem como. Não, eu amo, gente, esse personagem, é maravilhoso. Sobrou até pra ele na CPI hoje. Ele foi na CPI das pirâmides financeiras. Olha só. Gente, então, é demais. Anuncia a Nike? Sim, faço propaganda Nike há muitos anos. Eu posso confiar na qualidade da Nike? Fique em silêncio. Sei lá. Eu confio no Ronaldinho jogando na frente, porque no Galo ele deu a Libertadores pra gente. Então, ou ele vai, porque se ele é garoto propaganda da Nike, ele se, continuou em silêncio na hora de falar bem da Nike. O que é que vai acontecer com o rapaz? Esse só contrato está em risco, né? Só não achei bom que ele está nesse negócio de pirâmide e podia ter ido fantasiado de Ramsés primeiro ou segundo. Ramsés. Já vai pro clima, né? É. No clima. Gente, eu nunca me esqueço, Ronaldinho Gaúcho, aquela vez que ele apareceu. Que personagem. Ah, Ronaldinho Gaúcho é um craque de bola, jogou muita bola, surgiu no Grêmio. Eleito duas vezes como maior jogador sim, do mundo foi pela FIFA. Copa do Mundo, jogou muita bola, é um craque, né? E deu a Libertadores ao Atlético Mineiro, ao Galo. Não é? Craque de bola e craque de rolê aleatório, porque eu nunca vi ele. Bom de samba, bom de batuque, dizem bom de criptomoeda, eu não sei essa parte. Gente boa para bater papo também. Agora tem esses rolos aí. E bom também de falsificar passaporte. Ele chegou no Paraguai de passaporte falsificado, dando uma lição lá na fronteira. Na verdade, não sei se é verdade. Que Ronaldinho Gaúcho me disseram que ele tem um sósia. Que ele bota o cara para ficar na esteira, correndo no lugar dele, e ele fica lá tomando uma cerveja tranquilo. Ficou aparecendo na CPI, né? É a cara do truque dele. Não, disse que eu estava ouvindo o Alexandre Calil, que era presidente do Atlético na época, aquele que trouxe o Ronaldinho, né? Sim. Ele falou que um dia o Ronaldinho falou assim: presidente, esse negócio de concentração é horrível, acaba com isso. Porque ele não queria ficar concentrado dois dias, ele queria ir para a festa, né? Aí, não, mas presidente, isso é bom, você come 3 vezes por dia, 4 vezes por dia, joga bilhar, não sei o quê, não presta não. Aí o Calil falando, então eu vou me concentrar com vocês. E foi se concentrar com eles. Foi uma folia só. Caramba. Vambora, gente, mas eu tenho recados importantes. Importantíssimos. Antes da gente ir embora. Por favor. Olha só, daqui a pouco vai ter super aula com Marilena Chaui. Chegou o grande dia. Não dá para sair da transmissão, gente. Vai ser junto com o Eduardo Moreira. Para que filosofia, CP? Para que filosofia, Fábio? Olha lá. Junto com o Edu Moreira. Você não conhece minha obra. Para que filosofia? Você ouviu? Não ouvi, de novo, o cara pergunta um negócio desse, não conhece a minha obra. Ah, olha só. É a resposta pronta. A besteira é a base da sabedoria. E da filosofia. É Marilena Chaui, maravilhosa, ao lado de Eduardo Moreira, às 8 horas da noite. Agora vocês vão ficar na companhia de 3 feras, né? Roberta Garcia, que vocês já conhecem, César Calejão e também o economista André Roncalha. 3 feras, gente, maravilhosas. Um beijo para os 3 aqui, especial
dessa mesa, porque, olha... É aula. Imperdível. É aula, exatamente, gente. Não dá para perder. Se você não entendeu nada de reforma tributária, o homem explica. É isso, o homem explica. Beleza. Vambora, então, Chico Sá, Chico Pinheiro, Falcão. É, obrigada pela Falcão, presença. Queremos você mais vezes aqui. Me chama que eu venho. A hora que a gente chama. Me chama toda hora. Vambora, então. Tá um bom. Beijo grande. Foi bom. Beijo pra você também. Obrigada. Aí, segura lá. Falcão tem braço comprido. Segura aí. Ainda bem que ele tem o braço comprido. Porque eu não tenho. Eu sou curtinha. Tchau, gente. É divertido. Chegou o grande dia, é hoje que a gente vai ter a aula da professora Marilena Chaui com o título Para Que Filosofia? Minha opinião, eu sempre quis ter uma aula de filosofia com a professora Marilena Chaui e hoje estou aqui ansioso para poder assistir essa aula. Se você já está inscrito ou inscrita, uma hora antes da aula vai chegar o link no e-mail que você se cadastrou para você poder clicar e assistir a essa aula. Não esquece de olhar naquelas caixas spam, lixo eletrônico, outros, porque muitas vezes chega lá o e-mail com a comunicação dessas aulas. Aproveita, quando receber, manda o link para todas as suas redes, para os seus contatos no WhatsApp, para ninguém perder a aula da professora Marilena Chaui. Até de noite, a gente se encontra, já é daqui a pouquinho.